fugiu sambado, né? É, na verdade, não deixa de ser. Porque tu vê que o samba, tu é músico, tu sabe, tem a tua banda, sabe que que a vaneira, o bugio, o samba, é tudo da mesma família, né? Então, tu vê que a gente divide no instrumento um bugio e um samba, não muda nada para quem tá dançando, principalmente, né? Ah, sim. Beto, e tu faz essas adaptações, essa música, os três bugios, é uma adaptação do folclore popular. Três bugios é um folclore gaúcho, né? Uma música, sei lá, que tem mais de 100 anos. Ah. Eu também me criei tocando os três bugios. Claro que não tinha esse chorinho no meio, né? Mas a gente, né, colocou, porque na verdade é só aquela parte, né? Tararira. Claro. E a gente tem que inventar alguma coisa. Uhum. Então foi uma adaptação que eu fiz dos três bugios aí. Tinha, na tua carreira já são mais de 600 canções registradas por diversos artistas. E esse trabalho como compositor e produtor musical, como é que é? Na verdade, eu tenho muita parceria, né, com músicas como Wayne Dardi, como Nenito Sarturi, tantos compositores. Então, no decorrer da minha trajetória artística, isso foi evoluindo ao ponto de chegar aí nesses 600 músicas gravadas por mim, por outros, e editadas, algumas já meio perdidas, algumas atualizadas no ECAD, mas é em torno disso aí. E a gente sempre procura botar em dia essas obras, para não se perder, né? Porque daqui a pouco sabe como é que é. As coisas vão se perdendo e se tu não registrar. E uma coisa que me deixa muito feliz, Cachoeira, é quando as pessoas me ligam e pedem uma autorização para gravar uma música minha. Então, por isso que vai se evoluindo a coisa, tá sempre alguém gravando. É bom que é também um reconhecimento, né, Beto? É verdade. É isso aí. Como Beto, produtor musical, me perguntou, né? Sim, também, né? Tu tem esse, porque a gente está sempre gravando. Toda semana eu estou gravando, graças a Deus, tem um estúdio de gravação. E já gravei quase todos. Da velha guarda, eu acho que já quase todos passaram. Todos na volta. É, sempre gravando alguma coisa. Tá legal. Beto, pessoal, graças por participar aqui com a gente. Nós que agradecemos. Eu, o Loló, o Betinho. Obrigado, Cachoeira. Obrigado, a produção, o Rodrigo. Legal. Que nos chamou aí para mostrar o nosso trabalho instrumental. Beleza. Nós vamos pedir mais uma música e depois do intervalo vamos receber o cantor Joca Martins. Abre o fole, índio velho. Vou tocar uma vaneira muito antiga também. Opa. Que é a Ciganinha. Essa tu te lembra, da Ciganinha? E junto com a Ciganinha vem um pedacinho da Dor de Corno. Olha aí. Mete ficha.